Conserto de geladeira fazendo barulho em BH. Silêncio na cozinha, soluções para geladeiras barulhentas em BH. Você já se sentiu incomodado com o barulho da geladeira enquanto tenta relaxar em casa? Um ruído estranho pode ser sinal de problemas no compressor, ventilador ou outras partes internas do eletrodoméstico. Nossa empresa de conserto de geladeira em BH oferece uma solução rápida e eficiente, com atendimento direto no conforto do seu lar. Garantimos que o incômodo será coisa do passado, trazendo de volta a tranquilidade para a sua cozinha. Contar com profissionais especializados é essencial para evitar que pequenos problemas se tornem grandes dores de cabeça. Conserto de geladeira BH. Endereço: Rua dos Tupinambás 360, Centro, Belo Horizonte, MG. Telefone: 31 997 14 11 05.